Eu tava vendo e as minhas conquistas faltam duas, né? Ah, eu vou transmitir. Ó, 71. Aí eu entrei num wiki que não tava batendo. E aqui falta, mano, ele matar o NKG, velho. Eu não sei o que eu fiz. Faltando o Hollow Ness. É impossível. Isso é mais difícil do planeta. E completar o padrão de Hollow Ness. Esse daqui eu consigo. Onde é que é, mano? Vou roubar, mano. Vou roubar.
Ai. Nasu Kimen. Tá pra ela. Não, vai tomar no cu, né, mano? Velho, fiz uma pegadinha do Mario Games, mano. Papa nada. Tá.
Ora bisogna Olè.
meu bagulho. Foda-se. Onde é a loja desse carne? É aqui, né, velho? Não sei se eu consigo comprar. Legal, lá no vídeo do cara. Olha onde está o forno.
Agora, sabe?
Eles estão batendo palma. Meu Deus, meu Senhor, me ajuda, por favor. Rainha, here we go.
pegar um cafezinho lá, galera. Ai, já volto. Passa perto. Ele vai lá. Ah, ufa. Jordão. Meu Deus, meu Senhor, que ajuda.
Boy, I'm on. Olha onde eu tenho que lutar. Caralho, que porra é essa, velho? Olha o outro nome. Porra. Literalmente perdi meu save. Nem fudendo, mano. Nossa.